Reloading. Reloading. Across the water here. Deixa eu ver se ele entrou. Peraí, que acho que o Stuka tá falando com ele, hein? Ei, correndo! Espera ele, espera. Ele come. Vamos lá ajudar lá. Tamo aqui. Entra. E a porta não fecha. Reloading. Reloading. Estancada mata. Nossa, perdi até o revólver aqui depois dessa. Peraí, não vai muito na frente não, que a Stuka tá no IBET. Aliás, Stuka IBET. E eu tô sem bala. Eu também. Peraí, Stuka, já me supera. Tem adrenalina ali no fundo, ó. Vai cagar lá. Se cair lá, vai cagar. Cagar. Isso é some crap. Agora eu tô com zero, tá? Ah, ele não consegue entrar. Se ele clicar direto no grupo ali, ele não entra? Ele não deve ter a campanha. Ele não tem a campanha. Fudeu. Ele tá entrando de novo aí, ó. Fudeu. Fudeu mesmo, porque o bicho não morre nem por um cacete. Ele perdeu uma arma aqui. Edu. Peguei. Foda aí, shit. Reloading. Como é que a gente vai chamar essa guarda aí? Reloading. The water's starting to pool. Shit. É o mapa. Ele não tem o mapa, né? Esse é do workshop ou é do Game Maps? Workshop. Tá lá na nossa lista. Lá. Ele tá dizendo que deu tá falha. Tá lá na lista, Edu. Eu estou cá. Diz que tá dando falha no mapa. Aqui tem porra. A. Ah, não. Era a última. Peguei. É porque eu acho que. Eu não sei se é em uma ou duas partes, né? Ele tem pode que ser duas partes. Quantas partes tiver, quantas ele tem que baixar. Tá lá no aqui nosso. Aqui tem aquele nosso link. Aqui. Mas não vou trocar na pistolinha, não. Não, I got hit by burning. Para que vai babar. A gente tem que. Vocês chamaram o negócio já ou não? É aqui do lado. É aqui, ó. Tem que chamar aqui, ó. Eu acho que do outro lado. Ale parou, hein? Caiu, Ale?
Aí depois quando acionar tem que correr, tem que... Já acionei, tem que correr lá pro outro lado. Corre, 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 corre. Não, não, não para aí, não, corre, corre. Ô, estuca, são duas partes só. Duas partes, né? Ah, viu, ele deve ter baixado o som. Olhei lá agora. Pensar que é na frente, não sei. Falou pra ele hoje, então, né? Reloading. Reloading! Tudo bem, olha aqui, vai comprando o Molota. Shoot each other, please. I need some help. Reloading! Gentlemen, I need some help! Ah, porra, sai de mim, ô jacaré! Damn! I need some help! Mas você não vem atrás de mim, não sei, espera aí! Obrigado! Ih, pegou alguém forcando lá. Cadê tu? Corre, Beth. Corre, Beth. Corre, Beth. Corre, Beth. Pistolinha, sacanagem. Não vai pra safe. Vai lá com a lei. Atrás de você. Vai estar atrás de mim. Reloading! Milagre, ele não tá atrás de mim aqui na safe. Estuca, depois que ela acabar essa, fala com ele pra ele deixar baixando todas as campanhas logo. Aí ele, olha ele, olha ele, foge, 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 foge. Ai, a Beth morreu. Reloading. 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 Need some help. Get your ass over here and reloading. Tá aqui o pariu de pistolinha foda. Hey, I need some help. Reloading. Filha da puta, vem pra cá. O couro me pegou na sexta, aproveita aí pra curar alguém. A Beth tá no caminho ainda. Ah, mentira. Peraí, vou... Ah, não. Caralho, caralho, putz, eu não tenho dinheiro pra pílula, hein? Cuidado! Reloading. Quem?
Well, boys, this looks like it for me. Melhor ele baixar só o Delta Campanha. Não acho não, Beth. Melhor ele baixar logo tudo. Porque senão daqui a pouco vai ter outro problema, Aí, dá vida essa máquina. É mesmo. Nightstick here. Aí, show. Na máquina de peito, mas dá vida do meio. Pô! O que tá sem? Zumbi. Ale não jogou a campanha do Pedro não, né? Jogou a campanha do Pedro? Não dá mais vida não. O Suka fica sem vida. Eu acho que é por aqui, hein? Eu vi, viu? E um botão. Apertar. Não, pelo amor de Deus, não. Agora é tarde. Ixi, Tuca, tem um buraco zumbi atrás de você. É. Reloading. Ah não. Boomer! Ah, piranha! Reloading! Go! Reloading! Cheguei aqui. Munição aqui. Ele acha que só por ter marcado e aparecer tudo como marcado já baixou, entendeu? Ah. Eu tô tentando explicar que tem que deixar baixar agora. Vai levar horas, não vai baixar. A não ser que ele tenha internet sem merda. Era mais escadilha boa. Sim, mas vamos lá. Mesmo que seja de 100 mega por segundo, quer dizer que seria, na verdade, baixaria 10 mega por segundo, né, se não me engano. 10 mega por segundo para baixar 30 GB, faz as contas aí. Vou pegar, Matt. Vou pegar a pipe. Up this pipe. Uma pipe aqui. Reloading. Grabbing a pipe bomb. I'm a reload. Watch out! Reloading. E mama. Reloading. Se o clube da jogada. Isso. Reloading. Atrás. Ele é invisível, mas eu cheguei.
E a sombra, a mosquinha. O smoker sempre deixa as mosquinhas. Parece eu quando fico uma semana sem tomar banho, né? Verdade. Reloading. Going with machine gun. Nice! Reloading! Corre! Ninguém viu! Ninguém viu! Eita! Que isso? Prenda, meu Deus! Oh, meu Deus! Ainda bem que a safe tá aqui! Grab some frag rounds! Oh, hell yeah! Pega a aguinha! Reloading! Heads up! Olha ele! Olha ele! Eu não lembro daqui não? Não, é porque tá voltando, não, o dia todo. Essa parte aqui do mapa é um pouco diferente. I'm a reload! Don't shoot that car! Qual? Reload! It's on! Olha o Jockey dentro da máquina. Reloading. Olha ele. Nossa. Ih, que merda. Nossa. Reloading. Para não, que ele tá vindo. Pula pela janela e vem pra cá. Look out! Reloading! Reloading!
I need every one of you inside now. I'll hold on to this first aid kit. I'm just going to hit it. Ain't no shame. I should probably save this for me. Reloading. Everybody grab a weapon. Crowbar right here. Elevador, elevador. Não é ali? Acho que não é elevador não. Aqui, ó. Reloading! O Edu tá falando com o vídeo pra avisar com o Manuel. Let's go down the street. Left or right, my friends. Ah, é aqui, gente, ó. A gente vem daí, Edu. Ah, é? Eu sei que agora não pula por aí, não. Não sei. Reloading. Não, agora a gente volta o caminho, né? Aqui, ó. Aí vai abrir. Agora a gente não sobe. A gente pula pro outro lado lá. Tô vendo a seta aqui, ó. Reloading! Reloading! Don't shoot that car! Molotov. Ai meu Deus, cheio de água aí fora, puta merda. Se bateu um molotov. Mas pra trás! Bora, bora. Reloading! E o carrinho, esqueceu? Ai, o carrinho! Puta merda! Caralho, we got a charger. Entra! Mas a porta não vai fechar. Olha lá. Reloading. Acabou a munição.
tem munição aqui. Bate nele com o negócio. Puta, na hora que eu ia fechar a porta, caralho. Só agachar. Yeah, I'm ready, I'm ready. Reloading. I got this. Rounds here. Reloading. Deploying frag round. Yes. Porra, meu! O zumbi pentelho parece uma mosca varejeira. Acionou o bagulho? Não sei nem onde que aciona. Look around for some explosives. Então vamos pra aqui, achei. Vou estar mandando procurar os explosivos. Pode acionar. É lá naquele... Agora não, vamos ver que tá aqui, ó. Bora! Vem, entra, entra, porque se andar... Aqui não vai. Não tem que ligar o rádio, não? Tem. Damn! Rochelle! Tá ligado? Grenade launcher here! Corre, puta! Watch out! Ah, que sacanagem, que bruta sacanagem. Para, cara, vai. Não tem graça. Reloading here. Velho. Toma. Pera, pedra. Eita, porra. Tinha que ter um plugin que botasse um tanque desse tamanho, cara. Aí ia ficar maneiro. É. Gigante. Hã? Tá no visto. É verdade. Look out! Eu até dei uma sugestão lá no área de moda. Congela!
Vai, Beth! Michelle! Corre! Reloading! Grenade!